Agora stream! Estamos em direto, filhas das putas! Já está, mano, sempre para andar, mano. Já estou a entrar no Eleanor. Eleanor, já estou online e já estamos online! Online! Sempre para andar. Estava a cagar, mano. E depois foi fazer um Estou café e fazendo me depois bateu. de Tava... entrar. Não tinha ligado o PC, estava à tua espera. Já pensei que nem fosses aparecer. Ui, 11 e tal, e tu, caralho, é. Ah, mas a dormir. De repente, já. Começas a ligar e eu estou a dar aquela cagada mesmo boa. Nunca caguei o dia todo, não é para mais hoje. Por isso, Eu não tu achas caguei que. hoje. Isso Ah, sei caguei eu, de manhã, caguei. mas todo mundo cagas para aí uma vez por semana, isso já sei. Já. Com os Yeah. nossos. Já para Metabolismo aí. mais. Estamos com os nossos customizados anões. Com as. Transmogrifiers. Todos bonitos. Siga para a dungeon, bro. Sigo. Ah, estás na. Não estás onde? Estou a entrar, está a fazer louça. Olha, o que é que foste fazer à farmácia? Comprar umas cenas para a pele da Filipe. O teste de gravidez? Pele sensível. Tu vais ser primeiro que eu, mano. Aí já sabes. Já está em fabricação. Já está? Ah, já está. Apareceu à minha frente. Já está. Op. Invite. Aí, parece-me ali o accept, mas não tenho nada, não aparece nada no meio do ecrã. Pô, já nem sei qual é a tecla E do. já tenho boas spells, já nem me lembro como é que se fazia. Não sabes jogar isso. Já, estavas a dizer do cenas de qual é o champion, o cenas que gosto mais. Pá, eu, pronto, eu gostei da Luganda, eu gostei, mas foi num jogo que era antigo e num server que era antigo. E aldrabado. Por isso, neste jogo, não sei o que é que dava a Luganda, mas como sou joguei Paladino, pronto, vou sempre ter aquela cena pelo Paladino, foi sempre. A história do primeiro, mas pá, agora estava a curtir jogar Damanon, estava a curtir jogar Mage Arcane com os saltos e outplates que podes fazer. O Xamato a curtir bué, curti já quando estava a jogar sozinho, coisa que é raro acontecer jogar alguma coisa solo e estar a ter vontade e ter paciência até chegar a nível 50 sem ter bónus de experiência. Por isso mostra que gostei do Xamã, mas de maneira geral, pronto, estou indeciso. Duelo lá para E fora? tu sempre foi o rogue, mesmo no outro server, neste server, sempre foi o rogue, mesmo agora Yeah. voltaste a jogar, e sempre foi o Mas é rogue. mesmo o motivo que tu, mano. É, foi o que joguei mais, fui mais longe. Dungeon, dungeon. Vamos fazer uma dungeon. Sim, lá está. Tens aquela autoestima de ser o primeiro, tens aquele conhecimento por ser aquele que jogaste mais por ser o primeiro. O facto de ser o primeiro tem bué vantagem em relação aos outros. E os outros, a Yeah. única vantagem que têm é que, mesmo que não acabes por gostar, mas só do facto de pegares em alguma coisa novo e descobrires, tem essa vantagem de querer ser bom numa alguma coisa nova. Também tens essa cena que te Este puxa. jogo é filha da puta. Pois, por isso acabas por não saber. Será que vais virar para a novidade e vais dar aquele prazer de ter alguma coisa nova sabendo que já tens um conhecimento de base do jogo com outra personagem e que vais dar tudo por tudo para ser ainda melhor com esta? Ou será que vais ter aquela cena de nostalgia e do que passaste, as dificuldades e a história, né, que fizeste com a primeira personagem? É muito fodido. Já está no ar o Betatune! Sete focos, não vejo um caralho, foda-se. Está, sete focos. No Paladino outra vez, Paladino tanque. Eu estou a dar damage. O Paladino não leva damage, estou a dar damage então. Ui, deixa eu voar. Ah, era isso que eu queria desde o início. Ver a barra dos da nossa equipa. Eu acho que desde o início que não dava a ver a barra dos da nossa equipa, mano. Acreditas? A barra da vida da nossa equipa não estava a ver desde o início. Estava a ver a dos inimigos, mas não estava a ver a da nossa equipa. Ah, pois sim, estou com o healer preciso. É. Já sou o Não pior, então é tenho que preciso, mas.
Mas ajuda um bocadinho. Melhor DPS sobre. Eu perdi o tanque, a impressão minha. E ele puxa tudo, meu. Ele não quer saber de nada. Mas é maluco. Eu estou concentradíssimo já outra vez. Mas por acaso o gajo é o... tranquilo. Olha long range. Boom. Agora não dou dar muito eu. Meto um ou dois. Tenho muito mais gear e muito mais status. Foda-se, não tem nada a ver. Mesmo que tenha que dar, um bocado de heal agora, se calhar, nesta pool, está tipo, tá tranquilo. E estás a ver que o gajo, a vida dele não salta de 0 para 100%. Porquê? Porque ele sabe. Se calhar, ele sabe o spell. Yeah. Não, estás a ver? Agora sim, que eu estava a ver que eu estava mais ou menos tipo, tranquilo e está a jogar por ele, não está a jogar a esperar por mim. O outro, 80% de vida, já estava a usar o puto do spell. Olha, stun, se tivesse stun, já está, já está. Ei, filho. Viste? Tem stun. Mas tranquilo, o gajo sabe o que está a fazer. Oh, deu alguém deu stun agora? Não sei quem foi. Yeah. Não fui eu. Não fui o pior damage, caraca. O retribution paladino foi o pior que eu. Yeah. O meu também é o pior, é o paladino. Sem ser o tanque. Ah não, o tanque. Melhor é o paladino tanque. Estão a dar em raios, gajo. Mas é melhor com as barras, porque ao menos quando estou a dar damage consigo muito mais facilmente ver o que é que está a acontecer de maneira geral em todos, que em vez de ter que olhar para a barra no canto esquerdo ou para um lado e para o outro no ecrã, a saber quem é que está a levar damage ou não. Assim consigo ter uma visão geral de toda a gente que está à minha frente a levar damage ou não. O meu stun é fixe para guardar para... Como é que se diz? Para quando for áreas. O meu é um mini stun, mas é para toda a gente que está à volta da área. Mas tem cooldown, não é 20 minutos que se cooldown. Não, tem... 1 minuto cooldown. Oi. Eu estou fora de range. Apanha-me um lugar. Álcool, stamina outra vez. Oh, parei no telec. Deste lado para já. E agora o stun era bom nos dois, se calhar. Yeah, mas agora não, nem estava a olhar e o gajo está tranquilo. Não estava a olhar agora, nesta fight não fiz nada. Estava atento a outra cena, não tem nada a ver com. Tenho tempo a fazer isso, mas estava atento. Um gajo tranquilo. Tenho aqui um gajo em cima de mim. Nossa, lá. Não, agora está mais tranquilo, porque o cooldown do paladino é pequeno daquele heal, se eu me lembro bem. E se o gajo tiver bom gear e tiver a fazer pulls assim pequenas, ele consegue na boa dar mitigate de bad damage. Ter agro relativamente tranquilo, tá bem, com 3 pessoas isso. E assim que começa a perder mais vida, dá um heal, pum, full life, tranquilo. Se bem que agora essa pull já está mais difícil. Porquê que eu não tenho uma stun?
Dei uma stun em algum lado. Espera aí. Está em cooldown. A cena também é engraçada é essa, é que conhecendo o champion que está a tankar, podes facilitar um bocado. Estás a ver, se fosse um área que começasse a perder vida, como não sei bem se ele vai ter maneira de recuperar essa vida ou defender essa vida, já fico mais naquela. Enquanto com um paladino, sei que ele se tiver para aí com meia vida, ele de repente pode ficar com boa de vida, a não ser que esteja a levar vários bursts seguidos, aí já não consegue recuperar a vida em todos. Mas sei que pelo menos um ou dois tem tempo de recuperar o heal. Oi? Bom. Vou dar foguetes, foda-se. E é importante eu dar damage porque depois tenho um free spell também. A ver, tive agora um free spell. Se eu não tiver ao menos o dot, se eu não meter o dot ao menos num dos minions que estamos a. que estamos a atacar, é um bocado inútil porque se eu meter pelo menos um dot posso ter direito a um free spell. E esse free spell ao menos dá. Mesmo que seja 100 de damage, é sempre 100 de damage, estás a ver? E só perco para aí um segundo para estar a fazer esse spell. Havia um gajo que dizia: todos os damage é bem-vindo. Quem foi que disse? Foi eu, não foi que disse isso? Por mais pequeno que seja o damage é sempre damage. É, isso. Se fores fazer uma corrida, né, como os gajos profissionais fazem, do first a fazer as dungeons, ou os mais rápidos a fazer as dungeons, isto e aquilo. Ah, se a diferença de um microsegundo tem a ver com o damage que o healer deu em vez de dar healo e que funcionou bem na mesma, pá, se valer a pena, pode fazer a diferença em ganhares por um segundo que seja contra a outra equipa. Por isso. Eu sou o apologista da cena. Este nem precisa de ver. Então dá para a frente. Dá para a frente e fazer luto. Ah, é, nós fizemos as missões aqui. What the fuck? Não entregámos esta missão ainda. Nem conhecia isso. Não temos mage nessa equipa. Engraçado. Fica para sempre ali, é? Posso pedir bebidas? Engraçado é que não temos mage nessa equipa, mano. Não temos? Quem é que fez aqui? Não sei. Ah, o Hunter! Aí, cool. Esta curtiva é esta, cool.
Dei boa damage, ACC, controlei o heal. Por acaso curti boa esta, pô. Overall data já sou o pior damage. Estamos no Undergear, mas eu ainda continuo a achar isso. Comparado com o pessoal que temos calhado. Ups. Não, estou aqui, vim para este lado, mas não sei se. Até pode ser que seja eu. Está mais tranquilo. De tudo. Tem uma gola, mentira. I must get closer. Tá foda, não tem stun. Não vi a animação do gajo da área, o Fio. Eu não vejo eles a fazer a animação do Fia. Tranquilo, o gajo não vai morrer. Pô, saiu do meu range, ainda deu pra lançar. Não dropou nada pra mim. Eu também não, desde o início só tive um neck ou o que foi. Mas não, já acabou de ser tão chato. Damage neste fight. Tens alguma missão pra fazer no máximo, no mapa? Nem parece uma cena ainda pra fazer. Azul? Já. Yeah. Uma área qualquer azul. É o spell daquele gajo. É o daquele anãozinho. Pois, já quando chegámos ali à beira dele, tinha para entregar a missão. Não me fio, isso, gajo? Mas o.
Não sei, eu acho que não posso dizer, não tenho nada para trás. Ah, agora é esse Shin, esse Shin, esse Shin. Mas o boss não tinha, não aparecia nada no boss. Se calhar não era o boss, era. O que estava sozinho ali no início, sim. Depois outros que apareceram, não, era mod. Show. Mas o que é que eu ia dizer? Yeah, deve ter uma missão qualquer que já tínhamos pegado na outra vez que fizemos a dungeon. E não fizemos, digamos, para completar. Mas tenho a impressão que esta dungeon correu mais rápido do que a outra vez. A outra vez foi horrível. Foi. Pá, eu acho que o meu bicho é o Rock. Mana? What the fuck? Hã? Acho que é o Rock. My mana is low. Sem mana. Forte. Nunca tive tanta deficiência de mana como no Rock chamar. I am out of range. Ah, sempre gostaste do Rock, isso é verdade. Não, alguém meteu a caveira no observador. Fui eu com ti. Era o maior damage, eu caralho, parece o maior damage. Se ele fazer um heal qualquer, vez. Eu vi que o outro paladino estava a levar na boca. My mana is low. Tenho pouca mana. Mana is needed. Ah, o meu spell 52, já passei meus cenas. Uma coroa. Um anel. Um anel. Tem dois anéis esta dungeon. Um shoulder. Tive uma ré. Deixa eu ver o que é que dá este anel. 58, 33. Todos já estão fodidos. Não andamos a gastar dinheiro para isso. Yeah. Teleportal-te. 45,5. New Business Group. Yeah. Vou lidar um pouquinho com a Maria ver como é que ela está. Ah, merda, não cliquei no baú. O que é que tinha o baú? Era sim, comida, não é? Yeah. Ui. Uma bela merda. Lá vão os gajos, cavaleiros. 51 quase 52. O que é que faz este spell? Shift partial into the element plane, taking the 20 seconds. I require a target.
Estou melhor. Se quiseres dar com o menino. Agora aparecem umas barras azuis de toda a gente aqui à volta. Eu acho que no outro dia eu não tinha assim. Olha, um peido do caralho, meu. E estava na stream, esqueci. Mas que puta de peido, meu. Uau. Eu vou fudido para te encontrar. Tu és um puto no meio do solateiro. Vamos para o nosso cantinho. Estou aqui, mano. Estou a ver. Mas agora que estou a ver é que estou. Como eu estou a dizer, tenho toda a gente com barra azul. E acho que não tinha ontem. Yo Saleb. Yo Saleb. Tac-tac-tac-tac-tac. E ganhei trocas. Vai morrer! Não! E ganhaste! Fuck. E não deve tudo do acerto! Vai, mate kill, depois nós vimos, quando vejo o Shadow Bolt, que puta, porra que pega! Mas enganei-me a mandar o puto do. Eu posso fazer esta merda para dar aos dois? Aos três? Tá que burro, Marcos! É que burro de minha filha da puta da coño, de merda! Mas é fixe fazer PVP com um healer que depois, quando vais para os PVPs, tens mais ou menos a noção. Porque se há coisa que não tenho noção é que se um dia formos para PVP 2x2 ou 3x3, o que é que eu caralho tenho que fazer, meu? Quando é paladino paulada, é paladino paulada, meu. Foda-se, tem um mail. Por que eu tenho um mail? Estás pronto? Yeah. Paladino paulada é paladino paulada. Vou me cagar para todo o resto. No fundo. Não vale de target. Tá, meu. Saí da área. Ganhei. A Leonora se defeita a Salamina Duel. What the fuck? What the fuck? Ganhei, mano. Ganhei. Estás a brincar? É, acho que eu sei. Que já fizemos essa? Não, se temos missões? Não, parece aquela que fizemos sem bad bots, não sei o que. Ok. Aí, estou a sair da casa. Vai se deu agro em alguém. Mas está, ainda agora começamos já a evoluir, guys. Ai, tu tinhas mais um nível que. I don't have a target. Mas onde? Mas parece de onde no outro dia, meu. Tem um boss, não sei o que. Ups. E dando agora a toda a gente. Tem aqui mais coisas. Tá, fuck, nunca vi esta dungeon. Também acho que não. Parece a outra, mas não é a outra. É tipo continuação.
de tudo. E 4. Mas já deve estar a fazer fight e o caralho. Tem eventos para mim. Estamos já para a semana. Venture Locker. Nature Locker. El Shama de mi vida. Estava a passar a liderança do grupo, fez stream. Não é isso. Este tanque é merda, meu. What? Eu sou o drogo tancar e nem fiz nada. O gajo não dá a dar, demora bué para dar a dano. Eu esperei bué. Só usei quando começaram a dar a dano, não sei o que. Agora não sei o que. Tô dá damage, eu. I do not have a target. Pega aqui pra isso. Vem dar a luta de um cadáver. Tô pra trás. Tanto pra trás. Deixa o gajo atacar sozinho primeiros 5 segundos. Depois manda-se para cima. Eu não estou a fazer nada. Pronto, já está. Eu senti boas dificuldades, sobretudo quando não tens damage nem gear. Ele tem que nível 53, estás a ver? Olha para isto, nem vi. Ele acho que não viu, este acho que não viu. Quem é que se chama Lobo? Estamos num boss qualquer, uma missão qualquer. Por que ele está a mandar target? Está a mandar target a mim. O tanque. Ah, boa! O gajo foi buscar. O Rogue foi para a frente para tentar. Bem, vai levar dano. Eu tenho que tankar. Vou morrer. Eu quase que. Pois, mas eu não podia, estava quase que morria. E o gajo de tanque morreu. Porquê? Porquê? Morri. Porquê? Por causa do Rogue. O Rogue de. Que o gajo deu engage. E o Rogue foi para a direita e trouxe os gajos da direita. Trouxe toda a gente atrás dele. Eu comecei a dar heal no área, heal no área, máximo heal no área. Comecei a levar agro. Comecei a perder a minha vida, fugi. E o área morreu, porque depois estava a dar heal a mim. E não deu. Eles que morram, meu. Já morreu. Eu tenho a Sunstone. E eu tenho a Reincarnation. Daí... Não precisas dar a mim, eu tenho esta merda. A não ser que tenha em cooldown. Os dois vão meter. Vou dar o tanque a Sunstone. O tanque é merda, não é mesmo? O tanque se deixa também para poder jogar. Tanque. Monk tanque. Sou melhor que isto. Eu não sabia jogar. Foda-se, mano.
Mas foi o Wario nesta pool. Agora, ele foi para a direita, e aqueles que estão ali à direita vieram todos para cima. Aí, e vai lá nossa direita. Aqueles estão ali naquele cantinho. Ah. E vai lá saber porquê eles vieram atacar-me a mim. Olha, estás a ver? Estás a ver o morcego está em direção a mim. Como estás sempre a dar eles vão logo para ti, claro. Estão com menos água, vamos para as pelas. Estão a atacar a mim. Pois, eu não sei. Quem é que está ali? Se for assim, pelos pequenos está na boa. O gajo, mesmo não sendo lá muito bom, consegue dar agro. Mas o. Se começar a ser gente demais, ele não tem para toda a gente. Temos que apanhar umas merdas. É. Que é dos baches. Vamos lá, foi eu que sem querer enganei no target. Caguei tab para selecionar o gajo estava à frente e selecionei o gajo estava atrás. Muito bom. Por que eu não estava a dar o shift? Percebi que não deu shift F. Falta-me um. Vou acabar a missão. Vai para ali. Estou a pensar ao peito que vai ficar na puta da stream. Vem ver aqueles mesmo. Brá, filha da puta, estás a ver? Ai, tem ali uma merda. Olha, puxaste. Já, puxei, não sei onde é que ele veio. Nem porquê que ele veio. Não vou fazer estas zonas, este dungeon já vai ser muito bom. Mas estava ali uma cena para apanhar, mano. Apanhaste? Resultou? Já. Vamos ver se gajo apareceu do nada. Mas apanhei uma cena qualquer. Olha. Pelo menos clicaste e desapareceu este gajo e plantou. Deixa ver, sou o melhor do mundo. Afinal, tu é que sabes esta merda. Eu é que sei sem saber. Ei, silence! É o teu instinto, mano. O intestino também. Não, mas tinha. Aparecia no chão um papiro como se fosse uma missão, tipo uma cena para clicar. Pois é que foi lá clicar, pensei que fosse algum objetivo das missões que apanhamos no início. Ai, que pensava. Ui, vamos atacar a Warrior? Já está, com todo o gosto. Vou atacar também. Eu achei que ela vai morrer. Mas eu não posso matar isto. Easy
Ele é até engraçado, começa, recomeça com a vida a 100%. Eu sei que o tanque fosse ficar tipo low, tá, é para dificultar as cenas, que estamos a atacá-lo. Nem por isso. Ah! Shoulders! O que fez? O que dá aqui dentro? Nada? Aí deu shoulders. Like. É isso, teu querido. Boa questão. Não é sensacional. O que é que nós vai fazer? Não sei. Não deve saber para mim. Nem eu sei. Crita waste. Eu nem sei. Temos um para a direita, temos para a esquerda, temos para os dois lados. Peraí, vou aproveitar para ver no instante se era crítico ou este. Onde é que é? Start priority. Ok. Ele não começou ainda. O que é que ele está a fazer? Intellect. Não, intellect e crítico. É isso, é o último. Healing. Critica primeiro. Intellect e crítico. Este dá-me. É isto. Se foda-se. I do not have a target. Hero de putanas. Acho que deu uma pulo no caralho aí. Siga, siga para frente. Eu vou tentar fazer igual, mano. Siga. Sem medo. Ah, 2x2 nunca mais fiz aqui. 3, 4, ainda vai lá. Isso que está a chamar? Já. Mas eu tremi. Fui o tanque a criar-se todo. É assim mesmo. Gasto todo. É gasto todo. Gasto todo, diz ele. Vai-te atacar-me, vai-te atacar-me. Siga para lá, para tanque. Faz. Nem
Ah! Tá, e tu a cagar nesta. Era um piquinho e vai-se embora. A cagar nesta coisa toda, já. Não, não. Não. Tu a cagar nesta coisa toda. Que nos podes usar que é o teu spell? Já tens tudo. Qual? Não é este? Ah! Isto? Que isso? Se deu, temos logo o vosso todo. Pois, e os spells são que estão spells. Está-se a me avisar já antes? Que é para deixar mexer. Tenho que pá, agora tenho 5 minutos de cooldown, mano. Por isso não deixo falar assim tanta pena quanto isso. Sim, sim. Por que eles vão lá dentro? Oh, não sei, mas eu vou e vou dar água em toda a gente. Mas que não deve voar? Não. Tem um bocado de louro para carregar nas teclas todas do teclado. Quero carregar no H e no G, clico no H, quero carregar no R e clico no T. Foda-se. É por ali agora. Temos que matar-me lá atrás, hein? Anda. Siga, já estou a atacar. Siga. Qual é? Atrás da direita ou à esquerda? Esquerda. Mas já estão à direita, não? Né? Estou a cuidar com os ranges. Eu sei, tranquilo. Estou a tentar dificultar para o. Estou a dificultar. Estou a trazê-lo para aqui. O gajo aprender a ter dificuldades. Não sei para que lado é, mas eu dou agora a toda a gente. Esquerda, esquerda, não é para aí, é para o outro lado. Para este lado. Este lado? Sim. Onde está o tanque? Bem. Ainda pica, meu. Vem cá. É para a esquerda, estás a dizer? Uhum. Oh, caralho. Ai, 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 ai. I need to target something first. Merda. Não tem tudo? Não consigo estacioná-los, vamos ver. Já está, já está, já passou. Apanhar isto tudo. Deixa eu tranquilo. Não vai. Você não percebe que eu não consigo mandar o puto do X? Vai. Achas? Eu fiquei silent, por isso que ele ficou mal. Agora já está cá por trás. Tem que usar dos outros lados.
Bem, agora é ele. Ah, Simons. Simons. Por que eu não consigo mandar spells? What the fuck? Não consigo mandar spells, porquê, meu? Estou a agarrar nos spells e não acontece nada. Mano, juro-te, mano, estou a clicar na puta da tecla e o meu boneco não começa a carregar spell nenhum, meu. Foda-se, que nojo, mano. Isso não está tão caro, mas está a fazer um trabalho. Quê? Ah, está. Vamos fazer o wipe, caralho, não percebi, caralho. Foi esta merda mesmo. Não, eu vou morrer. Não vou morrer, mas eu já não percebi como é que eu não consegui carregar spells. Estou a carregar nos botões. Vais morrer tu agora. Agora estou sano, se agora tu morreste. Foda-se. Não, não está onde? Está nas coisas, não? Não. Dás-me um select? Não. É estes bonecos, meu, que lançaram-se. Eles estão a chegar, mano. Podes, melhor. O que é isso? Tens retígio também select? Não. São estas. Estava vivo ainda. São estas aranhas, meu, que estão. Fazem sei lá o quê e não consigo fazer nada, meu. Clico nos pés. Consegues dar select? Não. Já não tenho, tem como. Não, podes ter dito, mano. Estou aqui à espera de perguntar. Não, morri, mano. Estou morto, tenho que dar redirect. Eu sei, mano, mas podias te dar resurrect a ti próprio, percebes? Não, como não. Dar... Ah, tá, morri agora. Não, não... Vais de cavalinho ou a pé, que me foda. Tá, eu estou a carregar nas teclas, não faz, ou... não sei o caminho, não é para mais. Já percebi, mano. Carrega nisso, não sei. Um bug qualquer, mano. Não vai voltar a acontecer. Se voltar a perceber, nós vemos que não, não há bug, não há bug, não é, mas estou silence, de repente estou ali, estou a carregar e não faço. Já para a segunda ou terceira vez que quero fazer o X nos gays, não consigo fazer o X, meu. Não é caga, não é normal, não consigo fazer o X. E vamos lá tudo a rastro. Vou morrer. Mas para onde é que é o caminho desta merda? Qual é o caminho, meu? Foda-se, é por aí, era à volta, se quisesse. E onde é que estás? Estes bichos estão aonde? Eu morri também. Foda? Pensei que ias pôs o cano nele, para o botão chegar. Olha, não é ver, como é que tinha bicho? Se não tinha bicho ainda agora. Mano, vê bem o mapa, nós fomos pela direita, damos a volta toda à ilha. Estás a ver? E desta vez fomos diretamente pela esquerda. Não chegámos a limpar ali. Já não tinha feito o mapa? Eu não conheço lá, mas estou sempre a ver. Conheço merda nenhuma. Acho que nunca fiz este. Oh, foda-se, só estou outra vez em cima de mim. Mais um wipe. Mete stand neles. Dá-me-te. Está aqui já. Mas onde é que eles estavam usando essa equipa? Eles não estavam ali. Foda-se, não percebo, meu. Nós demos já ver neles. Nós morremos. E eles vieram. Ficaram com o agro neles. E agora eles morreram. Mas eu pensei que eles estivessem ali. Ei, querem-te quicar. Ai! Não, eu fui quicado. Passaram. Já está, eu fui quicado. Vou sair também. Mas eu também não posso. Se eu fizer live instance. Se eu fizer live instance. Não vou. Eu não tenho outro. Vou ficar com o acho que eu aprendo a jogar primeiro e depois que venho a falar. Agora não foi culpa minha, mano. Hã? Bora do Elves. É, não tem grima, faz tudo. Não estou a dizer que foi culpa tua. O tanque desde o início, não sei porque é que ele deu aquele agro naqueles bichos todos. Quando foi para o boss.
E agora, eu estou aí para o caminho deles, não reparei que eles estavam mortos. Onde vais? Voltamos a ver água. Ao mail, tenho um mail, não sei porque tenho um mail. Está a perder 2 horas para fazer a puta da dungeon. E quando começou a avançar rápido, o ponto foi a dar agora demais, filho da puta. Não fiques fodido. Não, só não. O tanque era super merda. Eu não estou fodido. Tem que ir ao tanque e tu healer ou tu tanque e o healer. Acho que eu estou fodido, estou a cagar. Need help? Toma cagando. Light bless you. Vou ter para vender tudo. Ai ai ai. Dois horas para fazer uma puta da dungeon. Foda-se. Já estou outra vez, já morri. Eu meto-me em lobo, não vejo. Vai fácil. Chega. Olha que aparece uma dungeon. Só para fora? Só faço mais uma dungeon para jogar também. Yeah, eu também já não devia fazer mais. Então vamos dormir. Vou ficar um bocado triste comigo, mas... Estávamos dormindo, se foda. Não. Tive dispensa hoje, caralho. Tenho que aproveitar. Nem trabalho no outro, amanhã já trabalho. Pois. No outro supostamente devia estar a trabalhar. Ah, esta gente já comprou o Shadowlands, por isso é que tem estes mounts e estas skins. Acho que tem a ver com o... como é que se diz? A pre-order do Shadowlands. Yeah. Esta sem guia voadora. Oi. Só truques. What? Deixa eu logo. What? Já começa a ganhar. O que é que tu viste comparado? Tiraste o Banish. Sei lá, sei o que é que é. Exatamente. Como é que sabes? Como é que viste? Vi-te a fazer aquilo, o spell. É, eu fiz isto. Não sabia o que é que era. O que é que faz essa tua pedra? É como as tuas minions, dá damage. Mas meu minion tem um interrupt. Sim, eu não consigo controlar o meu. Não é um pet, é só mesmo um minion, né? Tipo, ele aparece durante a minion e depois desaparece aquilo. Não tem controle nem spells. A não ser que mais tarde tenha, mas senão não aparece, por exemplo. Burst damage. E eu nem sei se estou com o PVP. Estou. Tenho que experimentar a outra, o PV, acho que faz a mesma coisa. Só tem mais isso. Achas que consegue ganhar? Uhum. Desconfiante? Uhum.
Não vai dar damage, não pede. Então, acho que já estou no ponto em que não tens hipótese. Em que passas a ser apenas um healer. Ou vais trocar de spec. Podes fazer, não podes? Okay. Então, spec? Posso trocar para Demonology, mas é logo spell knowledge, ok, não? Pá, eu conheço mais ou menos, já tu ter jogado, já. Estavas quase a morrer, estava quase assim. Tipo, não sei como limite. É que eu tive range para te dar o interrupt. Não sei. Estou no limite. Ah. Eu estou a ver que isto aqui não vai dar kill. Já está a ficar tarde. Não, mas não deve dar porque não tenho os meus spells. Não tenho, não sei se tenho os itens. O que é aquela barra azul? Tudo, se pudesse ir era o Elemental. Sim, não sei se usa-se com shield e cenas. Ah, o Elemental. Deixa eu ver se estou. Se não sei. Meteu-me para um duelo. Vou 64. Aceitamos a dungeon aqui? Sim. Tem a dungeon, tem. Não sei se ela vai meter ele. É a última. É, meteu ele. Aí outra vez nesta merda. Meu Deus, olha. Não sei se tínhamos um. Eu fiz merda. Fiquei cá fora, até pronto. Vamos lá começar por onde vai. Não.
Ai, meia vida morreu. Ai, senhora, meu, que nojo. Pá, porquê que eu não posso usar a puta do spell, meu? Não consigo, mano. Tá vermelho o boneco. Não. Vamos usar o spell, meu. Mano, não sei, mano. Tem que haver uma explicação, mas aparece-me. No puta da barra, o spell em vermelho. Mas é, não tenho mas mana. É um heal? Sim, é um heal, mano. Já foi o que aconteceu na outra dungeon. Foda-se, como é que este gajo está a levar tanto damage, meu, de mobs estúpidos, meu? Que é isto, meu? Foda-se, tem que nível, gajo? 54. Foda-se. Parecia o fim do mundo, esta merda. Azul. Mas porquê que não dá para dar o spell, meu? Continua sem dar? Tás agora dá, mano. Sim, então, não precisa, não tinha barra, mas não percebo porque é que não deu. Eu a carregar na tecla, não ouvias a puta da tecla, mano. Estava a carregar e o boneco não fazia nada, mano. Já percebi, mas eu não sei, não sei explicar. E quando olhava para a barra estava em vermelho. Isso, olha, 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 olha a área do meu heal e olha onde é que o gajo está, mano. Está a ver? Olha aqui a chuva. Para quem esta chuva? Para quem é aquela chuva que eu mandei? Faz um sentido ele ter fugido. Ao menos não é da minha. Isso, continua, vai dar, agora vai dar live. Não vou ter, agora é healing, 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 healing. Até o gajo não morrer. 11% de mana, 8% de mana. Siga, continua. Já é mal, top mana. Já está. 4% de mana. Vai. Continua a puxar. Vai ser passa também, mano. Vamos juntos dormir. Estou a ficar enervado. Foda-se, estás a brincar com esta cena, mano. Mais um estou a ver os spells, mano. Eu estava num outro cenas. Okay. Assim eu faço também qualquer coisa. Estou aqui a olhar para ti, à espera. Olha para mim. Olha e observa como é que se joga. Olha, puta que pariu, cambada de brocos, mano. E depois o gajo vaza. Ai. É só spamar eles. Tec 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 tec
Ui, já está, caralhinhos. Estás pronta? Eu não tenho mana. Outra vez sem mana. What the fuck? Por que é que eu estou sem mana, meu? Trocaste spec? Que é isso? Tens 20 ou 18? 16? Trocaste spec? 14? Estou a perder mana ainda, mano. Que 12? 10? Tu estás em elemental, não estás? Dungeon Deserter. Não é para isso. Não. 4 de mana. 2 de mana. É mana isto. Tu trocaste, mano, tu trocaste a spec, isso não é. Ai não, mano. A mana que tem embaixo. É o Mustard. Está a ver. Foda-se, puta que pariu. Ai, vou dormir, esquece. O que é isso? O que é essa barra? É tipo o Holy Power do Paladino, é o Maelstrom. É tipo, carregas e para poder usar alguns pés. Então estavas noutra spec? Estava na do Mental, não estava indo agora. Bom, vai ser o contigo. Tem below em mana. Estás a brincar, meu? E dizem que o jogo é fácil, temos sempre mana. What? Eu tenho isso, mano. Não percebi como é que uma só pull fiquei sem mana. Não percebi. Não percebi. Já começa a ser mais difícil. Eu não acho difícil. É simplesmente a falta de comunicação, porque estamos a jogar com gente que não está connosco na chamada e que faz com o cara que lhe apetece. Não é uma coisa que acontecia com o Paladino. Cresce-me praticamente a vida toda com os dois carros de volta. A cena chata é que pá, fazes-me lock no cenas, não posso fazer mais nada. Agora já vai dar menos damage. Andaste a sacar damage até agora. É que eu nem posso dar stun, tirando damage, já está, não posso fazer nada, deixo sempre todo. Nem damage, nem stun, nem nada? Só damage. Nem stun não posso. Não posso heal, nem heal, nem stun. Só posso dar damage, mais nada. What? Como é que interrompeste? Não interrompi. Não foi porque morri. É Gilda,
Agora estou full cooldown. O gajo não gosta de sentir, mano. Tu estás sempre à procura. Ei! Foi eu que saí da área, né? Acho que sim. Quase. Puf! E eu fui! Não usei para ir uma merda de explosão, mas se eu paro, eu posso comer. Não tenho aqui. Ok, está aqui um Warlock a ver, 120. Minha mãe. Este spell, o spell dos Warlocks, o nosso spell do racial. Yeah. Puto, o Mad Damage fica maluco. Fica um burst, one shot. Two shots, yeah, isso é dois. Deve buscar o paladino e vou perder o boca todo. Eu vou buscar o horror. Dá-lhe o alto, dá-lhe o alto, dá-lhe o alto, dá-lhe o alto, dá-lhe o alto. What the fuck? Nem vi a minha vida, meu. Ah, ganhava esta. Esta ganhava. Aqui já dá resta. Não sei. Acho que não, acho que não. É melhor não. Ui, estás com medo agora, vazaste. Esta ganhava, meu. Não usei o puto do. Não usei o puto do meu minion. Eu não uso o racial como tu usas. Ah, eu uso, faz parte do meu burst. I must get closer. E já dá resta. Saí. Nível 52. Não foi tão positivo como antes. Se as outras são saga, temos que fazer missões.
Ah? Estas dungeons são muito secas, esta aqui. Temos que fazer missões para passar para outras dungeons. Eu gosto. Prefiro na mesma dungeons. É? Uhum. Tá pronto. Podemos fazer sempre isto. Dungeons.